Looks like Avery built himself a panic cave. Yeah, I wonder where this goes. Crap. Guess we're gonna find out. This place doesn't look very stable. Fala galera do YouTube, estamos de volta aqui no canal Art Games trazendo mais um vídeo. Hoje, Uncharted 4 para PlayStation 4. Estamos se aproximando do final, eu acho, né? Porque a gente chegou aqui numa parte, parece que já tá perto do tesouro, eu acho. Se é que tem algum tesouro, mas vamos lá. O último episódio foi meio tenso. Tenso, mal menos. Foi grande, cansativo, okay, mas vamos seguir para esse próximo aqui. Tô vendo que vai ser bem escuro. E acredito que é difícil, né? Não sei, porque estamos aproximando do final aí. Não se esquece, galera, aí também, se não for inscrito no canal, se inscreva no canal. E de dar likezinho no vídeo aí, não custa nada. E só vai ajudar o próximo aí. Valeu. Tem as pegadas no chão aqui, ó. Dá pra ver umas, as pegadas mesmo. Puta merda. Ok. Ah, ok. Há tempos que eu não vi essa, esse esquema aqui de interação com o controle, né? Acho que o Dying Light tem isso, mas eu jogo bastante PlayStation 4. Tipo, eu não vejo muito isso, mas é. Dá pra fazer também. Tem alguns jogos que tem isso. Eu me perdi todo aqui. Será que eu não tô voltando? What the hell was that? My money's on Nadine's men. They'll use any excuse to use dynamite. It'd have to be pretty dumb to use it in here. Yeah, they're pretty dumb. You bring any spare batteries? Yeah, yeah. But they're at the bottom of the ocean. I won't ask. I won't tell. Caraca. Whoa, hold up. So, some kind of death trap? Yeah. But Sam and the others somehow made it across. We just gotta follow their lead. Ugh. Não tem esquema. Qual é que é isso? Que tem umas marcas. Caraca, mano. Tomei um susto, cara. Bom, acho que eu tinha que ir. Deixa eu ver, ali tem um esquema ali, ó. Escondi ele. E eu acho que eu tenho que seguir as marcas ali, porque eu vi. Deixa eu só dar uma conferida pra ver se não vai explodir. Não, não explode. Tem umas marcas no chão. Eu fui burro, cara. Eu vi as marcas e pensei assim, bom... Não sei por que eu pensei, não sei por que eu fui do lado, mas é aqui, ó. Olha aqui, ó. Ai, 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 ai. Tô quase explodindo aqui. Pera aí. Não se mexe. Aí. Aqui, ó. Ah, agora que eu entendi, ó. Tem que seguir as marcas de novo. Wouldn't be so bad if it didn't creak so much. Just don't go where the footsteps aren't. What? I'm just a little preoccupied with not blowing up right now. Tá aí. Fui burro, cara. Fui de primeira ali. Unclutch. Acabei me fudendo. Whew. Bom. Faz tempo que eu não acho um colecionável aqui, né? Gosto do glitchinho dele, ó. Footprints stop here. As pegadas aqui. Puta merda. Puta merda. Deixa eu ver uma coisa aqui. Que porra, meu. Ah, ali tem um buraco ali. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Não sobe. Tá, subiu. Não sobe ali. Bom, talvez eu tenha que achar alguma outra coisa, né? Pra... Ali, vamos ver.
Ela tem uma passagem lá. Bom, não vou me estressar muito com isso. Tem um buraco ali, mas acho que não dá pra ir ali agora. Vou seguir em frente aqui. Ah tá, aqui é onde... Hey, just gonna move this out of the way here. Acaba as pegadas. Merda. I have to find another way. Temos que achar um outro caminho. E o caminho que eu achei foi só aquele ali, cara. Mas eu não alcanço, ele não interage com o negócio pra mulher subir. Oh não. Just hold on a little longer. Crap. Come on. Damn it. Não tá funcionando agora. You still have Sam's lighter? Yes. Good idea. Isqueiro do Sam. Ih, isqueiro do Sam. Come on. Of course he used it all up. Smoked like a goddamn chimney on the boat ride over. Relax. I brought some matches. You did? Of course. Caraca, tudo escuro. Tá, ai caramba. Ah, tá ali. Tá ali. Caraca, meu. Oh, sorry. Puta que pariu. One sec. Ficar parado aqui porque... Hello? Over here. Ah, ela mudou de lugar. Como que isso? Oh, that's my head. Caraca. Não consigo enxergar porra nenhuma na minha frente, cara. Agora sim. Eu nem sei. Thanks. Glad you came prepared. Somebody had to. Come on, let's find a way forward. Nice romantic lighting, huh? You have a funny idea of romantic. Yes, I do. Eu te compreendo, cabrão. Yes, I do. Será que é aqui agora? Ah, não. Ah, dá pra interagir. Hey, this agora. Looks promising. Boost you up? Yeah. Come on. Antes não aparecia aquilo ali. Here we go. Okay. Come on up. Ela tem que... Fiquei viajando aqui. Okay. Thanks. Então. Watch your head. Yeah. Eu vou ir pela direita aqui. Primeiro pra ver o que que tem. Se encontra... Caraca, que porra é essa? Aqui não tem nada. Que merda, eles fazem uns bagulhos assim, só pra fuder com o cara mesmo, né? Careful. Nem esse. Ah, aqui tem. Opa! Uou! What the hell is this? This is creepy. Creepy. Um monte de esqueleto de gente de pendurado. Um saco. Hands that stole from me. Wow, Avery's not even pretending to be sane at this point. I don't like this place. As mãos que roubaram. Me either. Let's get out of here. Caraca. Será que tem algum tesouro mesmo, cara? Hey, look. Fico o tempo inteiro. Avery had some gibbets left over. Gibbets. What? Pronounced gibbets. Are you sure? Yeah. Well, no one likes to know it all. Gibbets. Gibbets. Tem aqui. Fechado. Já vai atrapalhando aí. Wait, is that a mummy? A mummy? Que porra é essa, mano? Que porra é essa? Aparta ali. Tá, tô apertando e não tá acontecendo nada. Morri, tava
parecendo ele pra botar pra trás e apertar a bolinha. Apertei. Morrica mesmo. Que brisa, hein? Que maresia. Velho, que loucura, cara. Vou ver qual é que é. Vou tentar botar mais rápido. Wait, is that a mummy? Acho que eu demorei muito pra... Vamos ver aqui, ó. Aí, ó. Não vai, cara. Ah, agora foi. You okay? I think so. Agora foi. What was that? Trap. Avery really didn't want any trespassers down here. Alright, watch your step. Me? You're the one that stepped on it. Fine. Agora foi. Watch my step. Oh, hell. Mais um. Puta. Agora não apareceu aquela pausa do começo. Are you okay? Yeah, so far so good. Maybe I just stay a little ways back. Tem três. Vocês não acenderam. Oh, merda. You okay? Yeah. Escapei. Now we know what. Eu pensei em voltar, cara, mas aquele bagulho ia me bloquear. No wonder so many parts of this passage have caved in. Uma caverna. Pensei sinceramente em voltar, mas. Hey Nate, I found a shortcut. How do you know it's a shortcut? Trying to be optimistic here. Caraca, cadê a passagem pra isso? Acho que é aqui, ó. Jesus. Jesus Christ. Jesus fucking Christ. Avery's decorated this chamber too. More human mobiles. Aqui tem um esquema. Ah, pra acender. Yikes. What's next? The eyes that rolled at my massive ego? Careful. Tá sempre à direita aqui. Damn it, more mummies. Don't explode, okay? Just careful. Ah! Ai, não, amor. Ai, caramba, achei que eu tinha morrido, cara. Caraca! Era a mulher. Eu nem sabia de onde é que tava vindo, né? Mas era a mulher que tava deslizando. Eu achei que era outra múmia. Avery's gone all Egyptian. Except this mummification wasn't, you know, voluntary. Deixa eu sair aqui, ó. Tesouro aqui. Falei neles, não é tesouro, cara, é colecionável. Deve ser o caminho aqui. Ai, ai, ai. Psst. Well, we're back on the trail. Footprints go this way. Be ready for a fight. Oh, I always am. Is that in reference to me? No, would you calm down? You calm down. Dois caminhos, que merda. Acho que eu vou voltar lá porque eu vi um outro caminho que tinha uma luz lá, ó. Não sei se é pra lá que eu tenho que ir ou se era pra cá que eu tinha que ir. Eu só queria... Aqui foi da onde eu vim, eu acho. Eu acho. Ah, foda-se. Não dá pra ir, não dá pra ir.
Calma aí. Eu tenho que escolher um caminho, né? Ele se divide em dois. É o caminho da direita aqui. Se esses caras não estavam prestando atenção, não há sinal de Sam. We'll find them. Caraca! Bomba! Caraca, eu não tô chegando nada. Caraca, mano, que a fuder. Me mataram. Que a fuder, velho. Uma bomba, né? Será que eu vou sair bem agora? Olha isso. Então o que eu falei? Errado. Cara, não tô chegando nada, mano. Consigo chegar meu boneco só pela das, dos tiros. Ah, eu não tenho uma bomba. Os meus últimos dois tiros. Oh, vou ter que procurar. Errei tudo. Os primeiros eu errei tudo, cara. Sai. Não vai sair, filho da mãe. Not now. Hey, watch out. Legal que a mulher me avisa, né? Olha isso. Esse aqui não dá pra me lutar contra ele. Ele é protegido, cara. Ele é blindado. Blindado. Como é que eu sou blindado? Tomo um monte de tiro e eu morro. Vamos descer. Tava pensando em trocar de armas. Foda-se. Olha isso. Oh, Jesus. Jesus fucking Christ. Puta que eu pariu, cara. Aí, ó. Bomba. Ah, não é bomba pelo lado. Só faz iluminação. Pelo barulho. Acabou a munição. Cacete, cara. Quase que ele me matou. Ele vai me matar. Matou. Vamos lá. Caramba, meu. Que bagulhinho, hein. Acho que eu nunca tinha morrido tanto, né? Olha
Olha aí, de 2. 2 de 12 na minha cara ainda. Ainda não foi ainda. Ó a bomba. Ela tá, meu. Toma. Pô, a Helena foi lá no bagulho. Joguei bomba sem querer. Será que foi eu que joguei ou foi jogar em mim? Acho que jogaram em mim, cara. Nem vi, porque eu fui me coçar aqui, apertei uns botões, achei que tinha jogado bomba, mas acho que não tinha bomba. Cara, eu não consegui nem respirar ali na hora. Vou sair já tocando bomba nele. Foi. Caraca, achei que não ia matar. Achei que ia morrer de novo, mano. Foi a múmia que matou ele. Good idea. Foi a múmia que matou ele, não foi nem eu. The mouths that spoke ill of me. I'd hate to see this guy's Christmas tree. I don't see any footprints. We must be on a different route than the others. All right, let's see if we can catch up. Looks like a fight broke out. Yeah, two's men versus Avery's. Tô curioso, mano. Tô curioso onde é que isso vai dar, velho. Tô num túnel aqui. Construído há uns 200 anos. Why, hello. Tô dando volta aqui. Aqui é de onde eu vim. Então eu pego esse lado daqui. Eu vim daqui não. O bagulho deixa o cara bem perdido mesmo. Não, não vim daqui. Excuse me. Hello. Uma cabeça e uma chave. Some kind of key. What's that note? Oh, right. It's from two to his men. Quem quiser ler, pausa o vídeo aí, dá uma lida aí. Hey, we can use the key to get out of here. That's good. There's some symbols on the back. Well, let's go find a keyhole. Parece um mapa. Oh boy. Ah, múmia. Puta merda. Coloca algumas coisas. Olha aí, ó. Ai! I'm okay.
eles colocam uma, deixa tu te aproximar pra te pegar confiança, e as próximas deixa que explode. Caraca, mano, essas múmias tá me deixando louco já. São umas múmias mesmo, só isso trovo, cara. E agora pra onde é que eu vou? Nem lembro qual é que é o caminho que eu tava. Pra ali mesmo. Foda-se. Tamo indo. You gonna explode now? No? No. How about you? This guy had some serious trust issues. Whoa. Será que é o pulo? God, oh God, oh God! Ah! Okay. You're done. Caraca, achei esse buraco aqui na sorte. Thank you. Tem mais nada aqui, não. Achei na sorte, mano. Mais um buraco. Será que eu pulo, cara? Que é outro caminho. Ai, merda. Not quite as creepy as all the hanging bones. Still, it's a little creepy. Yeah, maybe 3 out of 10, though. I'd say 4. Really, 4? Mm-hmm. Oh, my ears just popped. Yeah, we're definitely descending. Oh, bom, ele é gigante, meu. Deixa eu ver aqui se tem marca no chão. Trap. Yeah, no footprints to guide us. Não. Não tem. Não tem steps. Não tem marca no chão pra nos guiar, então agora vou ter que me foder. Ah, espera aí um pouquinho, cara. Tem os símbolos ali. That's right. A mulher tá pensando junto comigo, cara. Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Ela pensou ao mesmo tempo que eu, viu? Tem os mesmos símbolos que tem na carta aqui. Os símbolos matcham os ones on those posts. Two showed his men how to get past the traps. Eu acho que se eu passar onde está o desenho da caveira, eu morro. Só tenho que ver para onde. É assim que eu entendi do outro lado. Eu não sei. É, entendi mais ou menos para poder passar. É onde não tem. Eu tenho que passar onde não tem as caveiras. Deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, é aquele do lado. É o do lado. Tu vê a posição da caveira ali. Não, não vou pegar a dica. Ó aqui, ó. E vai, ó. É só olhar os desenhos. Ai, ai, aqui eu fui na sorte. Aqui o barco, eu acho que embaixo. Eu acho que eu vou dar. Agora eu já não sei. Eu tinha dado olhada naqueles dois, ele tava de boa. O barco, os dois embaixo, tá. Esse aqui eu posso caminhar no esquerdo de cima. Esse aqui. É só nesse aqui, agora eu desço. E a caveira nos dois. É, nos dois de cima eu posso ir. Não sei se vocês estão conseguindo entender, mas é só olhar os desenhos ali. Consegui entender de cara, ó. Tamo na caveira, os dois de cima e o da direita. O da direita aqui é o que funciona. Beleza. In your face, Avery. Já me liguei de cara. É, tá na cara, tá óbvio ali de. Só olhar, tem as caveirinhas pretas ali, é onde morre, porra. Achei um pouco infantil esse puzzle. Plus. Mas eu caí de primeira ali, eu morri de primeira ali. That's our way out of here.
Mesmo olhando a cara. God, are those the rest of Two's men? Yeah, gotta be. You know Avery likes to make an example of his enemies. He definitely likes making exploding mummies. Yeah. Let's tread carefully in here. Será que eles vão explodir tudo junto? Caraca. Tá, a porta aqui. Keyhole? Key. Lá vamos nós. Aqui. It could be a trap. We really don't have much of a choice. Oh boy. But I have a good feeling about this one. Yeah? Do it. Eu lembro que ele colocou o braço no buraco. Se ela visse ele colocar o braço no buraco lá pra abrir aquela porta, lá tem som. Pá! Well, at least we didn't get blown to bits. Shit. You didn't bring a knife by any chance, did you? No. Oh, but that guy's got a sword. Here, help me swing this thing. Ah, tem que balançar agora. Balança! Puta que o pariu! Ah, God damn it! Não consegui. Aí! Tá vindo! Ai, tem mundo aqui! Tinha múmia ali, velho. Caraca. Oh, God. Cara, tem que se ligar. Keep running. I'm right behind you. Puta que o pariu. Eu nunca morri tanto nisso, cara. Vamos lá. Oh, God. Agora eu passo. Caraca! Keep running! Cara, ela não levantou, velho. Captain Avery. It's just like old times, huh? Lena? Puta, será que ela morreu, cara? Lena? Não. Hey. Hey. Lena, come on. Sepa, velho. Lena. Ah, não. My hero. Oh, no, you didn't do that. Que eu ouvi falar que o final. That's not funny. É triste, eu ouvi falar de cara que chorou, né? Não sei, acho que é um pouco exagero, mas vamos ver. Eu não vi o final ainda, não sei como é que é. Sounds good to me. You realize we're now even for everything I've ever pulled, right? Yeah, like ever. No, not by a long shot. Gosh, you've got mud everywhere. Cara, as expressões deles, assim, tá muito foda. Anyone ever tell you you have a funny idea, romantic? Muito realístico. Yeah. Yeah, I may have heard that somewhere before. Vai rolar um sexo? Good talk. It's gotta be Sam. Come on. Ela tem um barco lá que. É um barco, mano. É um barco, mano. For now. Bom, sem fuga, então, é, a nossa próxima, é o nosso próximo episódio. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não deixe de dar o seu like, compartilhe o vídeo. E pra quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Meus
Meus contatos tá tudo aqui na descrição do vídeo. PSN, Skype, Steam, Nintendo, Xbox Live, tudo na descrição do vídeo. Também tem a nossa fanpage, tem tudo aí que vocês quiserem de informação, tá aí. E é isso aí, a gente vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo de Uncharted 4 para PlayStation 4. O próximo episódio é Sem Fuga. E eu fui!